Olá pessoal, olha nós de volta. O B74 não vai apresentar nada de bicicleta, não agora. Eu vou apresentar a vocês um problema que eu solucionei do meu carro, que é o meu caminhãozinho HR. Esse problema aqui eu tinha falado no vídeo passado a respeito de pinça e parafusos quebrados. Não sei se vocês lembram, tá lá no vídeo passado. E eu troquei, eu coloquei esses parafusos, ó, aqui ó, esses parafusos, igual eu coloquei no outro do lado direito. Agora aqui que tá um barulho daquele ensurdecedor, substituí esse. Aliás, tirei esse e coloquei esse. Esse era o original, ó. Que ele tá parafusado aqui, ó. Você vai tirar fácil. Vamos lá. Não vai querer sair? Então bora usar a cabeça um pouquinho aqui. Tá aí, vocês estão vendo aqui, ó. Esse parafusinho aqui, ó, é o mesmo que tava aqui. É esse parafuso que estava aqui, eu substituí e coloquei esse. Barulho? Nem pensar, cara, em suspensão mais. Se tiver outro barulho em suspensão, deve ser de outra coisa, não de suspensão mais. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês direitinho, ó. Parafuso varado, um do lado do outro. Não sei se vocês estão vendo, que tá com um pouco brilho aqui, ó. Aqui, ó. Cerca de 16 centímetros esse parafuso, mais ou menos. Cabeça 13, cabeça chave 13. Agora eu não me lembro se ele tá em milímetro ou polegada, mas vai resolver o problema do mesmo jeito. E agora eu vou colocar o pneu. Ok? Para quem tem HR e tá com problema de quebrar parafuso e tá pagando absurdo nesses parafusos de R$70 que é o par. Desse parafuso aqui, ó. Tá custando R$70 o par dele. Eles quebram muito aqui, ó. Vocês podem ver no vídeo passado que eu fiz, no outro vídeo tá lá. Que tá direitinho mostrando lá esses parafusinhos aqui quebrados dentro dessa pinça aqui, ó. Onde eu tirei agora há pouco para vocês. Ok? Para quem tiver interesse em consertar alguma coisa de suspensão da HR referida a isso aqui, a barulho de pastilhas e pinça, parafuso quebrado, pode fazer que dá certo. Valeu, um abraço.